Vamos receber esses maravilhosos músicos com uma calorosa salva de palmas. Tenham todos uma boa noite e divirtam-se. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
cantor, guitarra. Valeu, agora, saca? E chegar em bala na bateria. O nome é Celso de Pinga. Eu acho que agora tem um intervalinho, né? Isso. 10 minutos, voltamos já já, tá? Tá bom o som aí? Já tá tudo certo? Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Bem, o compositor dessa música é um cara maluco. Seven. Ele é um cara incrível, eu estou tendo a oportunidade de trabalhar com ele. Né, e tem uma coisa parecida que é esse pé. Somos brasileiros, ok? Somos brasileiros. Mas tem o pé no fusion. Essa música é do grande baterista que está aqui, Igor Wilcox. Obrigado. Temos um trabalho que é o Área 51, entre nas plataformas, está lá o Área 51. E hoje eu estou muito feliz hoje, agora fiquei feliz. Vocês dão licença para falar mais um pouquinho só? Claro! Claro! 2017 eu estava me aposentando. E eu saindo. Vou até levantar, né, para explicar. Eu estava me aposentando. Aí eu saí do prédio, eu morava em Alphaville. Eu saí do prédio e passou um cara e falou assim: "Você é o Pitinho?" Eu falei: "Sou eu." Estava com a Rita e tal. "Eu sou o Ricardo. Posso tirar uma foto com você?" Eu falei: "Lógico, né? Eu ia te ver tocar nos anos 80. E aí ele já mandou de cara, ele já mandou assim: se eu tenho foto com o Zidane, com o Messi, eu preciso ter uma foto com você." E se eu tô aqui hoje, ele ajudou muito. Nessa fase de, né, de 18 até agora, né, me apoiando, dando suporte maravilhoso para mim, ajudando o músico, o baixista brasileiro. Eu tava quase parando, gente. Ele falou: "Vai lá, vai com calma, mas vai lá." E claro, Luiz Dei, muito obrigado. Carlos Bala, bateria! Thank you.
Thank you.
Oportunidade, né? Esse foi o Celso Cristina Quadra.